Jornalzinho do número 04, especial aqui na Ponta Verde, na praia à noite. De lá de quem? Do maior romancista do Brasil, Graciliano Ramos. E do Zé Coió, claro, o mais importante que ele. E esse cara sabe fazer romance mesmo? Rapaz, esse cara é o maior romancista da história do Brasil. E ele já fez um romance de mim com as minhas duas namoradas, a Cê Severina, a Xixi Chiquinha. Claro que não. Ele fez romances como Vidas Secas e muitos outros, Angústia. Ele foi um cara muito respeitado no mundo literário. Ah, então, ele precisa fazer, para se tornar mais famoso do mundo, é fazer o do meu romance com as minhas duas namoradas do poliamor. Aí, é mais um minuto com o cineasta Herbert Lisboa Torres. Um minuto com o cineasta, ainda mais Jornal Zendo News, aqui diretamente.